Grave acidente na região do Vale do Gavião, Zona Leste de Teresina, envolvendo 3 veículos e 4 pessoas. 2 ficaram presas às ferragens, 1 foi para o hospital e 1 saiu ilesa. Segundo populares, o acidente ocorreu em uma ultrapassagem. Avenida Contorno Rodoviário Norte, via de acesso a vários bairros da região do Vale do Gavião, na Zona Leste de Teresina. Segundo moradores, está totalmente sem sinalização e redutores de velocidade. Por ser muito estreita, vinha ocorrendo muitos acidentes em ultrapassagens. Não é o primeiro acidente que acontece aqui na avenida principal, na entrada do Vale do Gavião. Queremos chamar a atenção do poder público, queremos chamar a atenção das autoridades municipais para um olhar especial aqui para a entrada do Vale do Gavião, porque é uma entrada que não tem acostamento. As pessoas, quando adentram a nossa comunidade, vêm em alta velocidade. Você vê que por pouco não teve vítimas fatais nesse acidente de grande proporção. Não é o primeiro. Vale ressaltar que não é o primeiro acidente. Então queremos chamar a atenção do poder público para sinalizar. A gente aqui está nessa luta também, né? A gente quer ver se a OS Trans consegue novamente fazer implementação de redutor de velocidade, tartaruga na porta das escolas, como vocês estão vendo aqui, tem um colégio aqui próximo, no horário de 11h30, meio-dia. Veículos passam em alta velocidade aqui nas escolas aqui. Após a colisão entre os veículos, o Corpo de Bombeiros, SAMU e Polícia Militar chegaram rapidamente ao local, socorrendo as vítimas. Foi uma colisão frontal entre 2 veículos. Teve uma moto também que participou da colisão. Não cheguei a ver o paciente da moto, mas segundo populares, a polícia disse que ele estava bem melhor. Já foi removido. E os outros demais pacientes, um está sendo removido na viatura do bombeiro e o outro aqui na equipe avançada do SAMU. A retirada foi praticamente quase que simultânea, um trabalho conjunto. Bombeiro e SAMU, precisamos do bombeiro para poder desobstruir uma porta que estava travada. E utilizamos o CAD e após a prancha. Mas estão conscientes e orientados, com algumas fraturas, mas estão conscientes.